vem trabalhando, volta atrás, no domingo com o Ju. Ju acalma um pouco, faz um lançamento longo na direção exatamente do Índio. Vai chegando no Índio. De cabeça o Balu. Balu manda ela pela linha lateral. E arremesso manual para a equipe do Galvez. Vai lá para a cobrança. O Alfredo, a bola sobra com o Adriano. Adriano recebeu, saiu de um, saiu de dois. Vai pela linha de fundo, faz a proteção na perna da canhota, faz o lançamento, a bola bate exatamente no marcador. Quem estava ali com ele era o Everton, ela saiu pela linha de fundo, é escanteio para o Galvez. Adriano vai para a cobrança. Autorizado a tocar na bola. Povoado na área do Atlético Acreano. A bola sobra novamente com ele, com o Adriano. Fez o lançamento para dentro da grande área. Pode pintar o gol. Ela vai passando por todo mundo. Vai sobrando aqui com o Everton. Chamou, puxou, foi pela linha de fundo. Fez o cruzamento. O goleiro saiu. Pode pintar o gol. Gol! Estava no impedimento, já retomou. A bola sobrada com o Adriano. Ele recebeu, dominou, entrou para dentro da grande área com o Filipinho. Passou, olha o gol, olha o gol! Essa alteração nas equipes tem proporcionado isso, né? Bola sobrada rápido aqui com o jogador que é o Índio. Ele recebeu, vai pra cima da marcação, sozinho, invadiu a grande área, chegou, puxou, bateu pra lá, pra cá, voltou.